Então, gente, carnaval aqui é assim, né? Aqui nunca teve um carnaval. Mas hoje ali embaixo é a escola do meu filho. E tem uma viatura de polícia, porque não dá. Só dá pra ver eles piscando aqui assim. Mas é uma viatura de polícia que tá lá desde ontem. Acho que o pessoal não fazer bagunça lá na praça, né? O único lugar que tem um pouco assim de carnaval, festa até o amanhecer, é lá naquela praça lá embaixo. Aí esse ano, por causa da pandemia, não tem nada, nem som, nenhum som tem. Aí meu filho tá lá embaixo. Tem um campinho de futebol lá, ele fica treinando lá com as crianças lá embaixo. Tem um carro de polícia desde ontem. Então aqui é a vista da minha casa de noite. Lá embaixo tem a câmera de celular, é muito ruim, mas essa luz piscando lá no fundo, lá embaixo, é a Reduc da Petrobras. São três torres que ficam o tempo todo queimando. Aí saem uns vapores também. Isso aí é o tempo inteiro, desde que eu me entendo por gente. São três torres da Petrobras que tem ali. Aqui. Eu moro no. Aqui tudo em volta é morro, né? Mas aqueles morros ali são mais altos do que esse onde eu moro. Mas é uma subida boa. Não chega a ser um morro. Mas é uma subida ali. De vez em quando dá pra ver. Aqui piscando lá embaixo é o carro da polícia. Que tá uns 3 dias de carnaval, tá ali. Pra ninguém fazer, né? Bagunça. Aqui tá assim, desse jeito. Aqui onde eu moro é assim. Que eu tô na laje da minha casa. Esse pedacinho é pedacinho de churrasco, de uma churrasqueira que a gente tem aqui. Tem a luz, mas no momento está desligado, porque tem que mexer num fio ali que eu não sei mexer. Que é um banheiro que tem. Tentar até do coração do aniversário do meu filho. Tem a mesa. E ali a gente tá ajeitando, que é aquele anda de bicicleta aqui, brinca aqui. Aqui é as baguncinhas, os brinquedos que a gente bota aqui quando a gente faz no churrasco. Aqui esse pedacinho que eu fiz o aniversário dele. Tem um cômodo de ferramentas aqui. Tudo ferramentas da Maria. E tem um escritóriozinho que o marido hoje trouxe lá de baixo, a estante do corredor. Um quartinho bem pequenininho. É só pra botar. É que eu fico com medo de mexer nessas luzes doidas aqui. Mas eu vou tentar. Acendeu. Esse celular meu tá tão ruim que pra filmar que de repente até melhor pegar um velhinho dele. Aqui, acendeu. Aqui dá pra ver melhor com a luz acesa, né? Esse pedaço aqui a gente fez no meu aniversário do meu filho, no Natal, no Novo. E até que dá uma geral aqui nessa parte aqui da churrasqueira, que a gente já vai usar. Agora dia 18, que é o aniversário do meu marido, se Deus quiser. E de frente, assim, pra minha casa, né, tem os meus vizinhos. Aqui, aonde a minha rua aqui. Parece até um breu aqui. A rua ali, né? Aqui onde eu moro é um beco, uma rua sem saída. Que é muito chato, que tem os problemas com os carros, os vizinhos. Tem gente que acha que é rua de estacionamento. É uma gritaria, cachorro latindo o dia todo. Meu. É muito difícil aqui, esse lugar que eu moro.
Mas também, né, gente, tem, com certeza tem o bom e o ruim, né? Porque aqui, toda chuva que tem, as partes mais baixas das ruas enche tudo, tudo, tudo. Fica tudo cheio. A água entra pra dentro, entra pra dentro, é ótimo. A água entra em casa. Pra aquele lado ali, a gente tá vendo o carro ali. É Petrópolis e Teresópolis, é porque não dá pra ver pela câmera do celular, ser muito fraco, mas dá pra ver, tem as luzes da cidade lá em cima, Petrópolis e Teresópolis. Ali são as torres da Petrobras. E ali lá no fundinho ali é a praça onde tá a patrulha da polícia. Meu filho tá lá com meu marido. Mas, gente. Então, aí como aqui no Rio de Janeiro é super calor, super, não é pouco calor não, é muito, muito, muito calor, as chuvas, é chuvas assim de inundar tudo. Fevereiro até março ainda chove muito assim. Então, por um lado é bom morar na parte alta, né? Mas é muito ruim ter que descer esse morro a pé, é bom só pra quem dirige, né? Sabe dirigir, tem carro. Meu marido trabalha o dia todo, aí, quer dizer, trabalha de noite, né? De dia ele dorme. Então, eu não sei dirigir. Então, depois eu vou fazer um vídeo como é que foi minha experiência na autoescola. Foi bem traumatizante. Aí depois eu faço um vídeo sobre isso. Aí então, que onde eu moro na parte de cima. Mas a minha rua, a rua da entrada da minha casa, é essa ruazinha aqui, que é um beco sem saída. Uns vizinhos assim que, tirando dois ali, o resto é tudo esquisito. Esquisito porque não respeita o espaço do outro, não respeita, né? Você não tem como deixar cachorro em um espaço que só cabe um cachorro, você fazer criação de cachorro. E é isso que acontece na frente da minha casa. O dia todo os cachorros cotados, os cachorros ficam estressados, latindo sem parar. Aí tem um. Tem a, Eu acho que toda rua deve ter, né? Até mesmo rua pequena como é, deve ter um vizinho maluco. Tem a vizinha que é doida aqui, falando sozinha. Fica atacando pedra na casa dos outros. Outro dia ela tacou uma pedra gigante lá aqui no meu portão, meu marido que viu. Aí depois o marido dela veio e catou. É um povo assim muito complicado. Complicado, complicado, complicado. Tem duas vizinhas ali que são assim legais, mas o resto é muito difícil. Eu não queria morar aqui onde eu moro, não. Eu queria morar. O meu pai, ele veio da Paraíba para o Rio de Janeiro. Mas eu queria fazer a viagem inversa. Eu queria sair do Rio de Janeiro e voltar para Paraíba. Eu já fui lá três, quatro vezes. A qualidade de vida lá é gritante. É muito melhor do que aqui. Porque meu pai, na época, quando ele saiu. Morava num sítio, não tinha luz, não tinha nada, né? Isso, ele tinha uns 20 anos, meu pai hoje tem 72, vai fazer 72. Então ele morava num lugar assim que não tinha mesmo. Ele veio na cara, a coragem, o endereço de um amigo. O cara já deu o endereço errado, depois ele saiu procurando. Como meu pai e minha mãe são primos de primeiro grau, o irmão, o pai do meu pai é irmão do pai da minha mãe. O pai da minha mãe já morava aqui no Rio. Aí depois meu pai procurou o endereço, aí achou. Aí é outra história, né? Outra história para outros capítulos. Mas eu queria fazer a viagem inversa, porque o clima lá na cidade, o nome da cidade é Pocinhos, lá no Paraíba. O clima é diferente. Ainda tem aquela. Ainda existe praça, assim, aquelas coisas das pessoas ficarem com a porta aberta, conversando. Não é tão perigoso quanto no Rio de Janeiro, que parece que tem um assaltante em cada esquina. A gente sai com medo terrível na rua. Aqui é muito esquisito. O Rio de Janeiro é um lugar que eu não aconselho pra ninguém. Se eu fosse um turista, jamais na minha vida eu ia visitar esse lugar. Porque é um lugar muito violento. É quente, é um calor horrível. Então, eu não gosto daqui. Eu queria fazer a viagem inversa, queria voltar lá para a terra do meu pai. Só que não dá, porque o trabalho do meu marido está aqui,
trabalho da minha irmã tá aqui, a vida da gente toda tá aqui. Então, acho que isso fica um sonho para um dia, talvez, se Deus nos ajudar. Então, é isso, gente, ó. Essa parte da minha casa é durante a noite. Depois eu faço um vídeo aqui nessa parte aqui durante o dia. Agora deixa eu desligar aqui, né? Senão meu marido fica falando, falando, falando. Deixa eu desligar essa parte aqui. Aqui tem um banheiro aqui. Tem que botar ainda uma pia. Que é casa de que a gente que é vive de salário mínimo, né? A obra é sempre aos pouquinhos, né, gente? Aqui. Deixa eu ver se tem que desligar mais alguma coisa. Vou puxar esse fiozinho que é o fio que desliga aqui em cima, senão depois meu marido fica falando, falando. Também tô aqui, ainda tem isso. Conta de luz é cara. Conta de luz é cara. Nesse bairro onde eu moro, tudo é longe. Bem diferente lá na cidade de Pocinhos, lá. Onde tem ônibus que leva os estudantes para a faculdade de graça pela prefeitura. A cidade é pequena, então é tudo perto. Você consegue ir a pé, de bicicleta. Né? Mas aqui não, aqui é tudo longe, tudo longe. Até a escola do meu filho, que é ali, parece que é bem pertinho, mas eu levo meia hora para chegar, porque tem um morro gigante. Então aqui é tudo longe, tudo só se você for de ônibus, só se você tiver carro. E salário mínimo, né? É a mesma coisa no Rio de Janeiro e a mesma coisa em outros lugares do Brasil. Então eu, pra mim, particularmente, eu não vejo vantagem nenhuma em morar no Rio de Janeiro. Não gosto. E não é nem assim, não digo nem o estado do Rio de Janeiro, né? Digo na cidade onde eu moro, que é Duque de Caxias. É uma cidade quente, feia, poluída. Nossa, é uma cidade que o centro da cidade parece periferia de qualquer lugar. Acho que essa parte aqui, de dia, assim, tem bastante árvore, é mais bonita que o centro da cidade de Duque de Caxias, sendo que por causa da Petrobras, é uma das cidades mais ricas do país. Então, a infraestrutura da cidade tinha que ser 1.000 vezes melhor. Não tem um parque bonito, não tem nada de bonito em Duque de Caxias. Tem a cachoeira de Xerém, mas mesmo assim é longe, tão longe. Caxias é tão grande. Caxias acho que tem mais de 500 mil habitantes. Parece que é, como fala assim, em Xerém, Caxias, parece que é outra cidade. A gente que mora aqui, a gente fala assim: vou lá em Caxias. Só que a gente mora em Caxias. Mas a cidade é tão grande, tão espalhada, tudo. Quando a gente vai no centro da cidade, a gente não fala assim: vou lá no centro da cidade. Todo mundo fala assim: vou lá em Caxias. Mas a gente mora em Caxias. Enfim, gente. Foi isso por hoje. Carnaval tá sendo assim. Se fosse ano passado, né? Ali na praça ali, era um fusaca, até o dia amanhecer, gente pra caramba, assim, de gente pra chuchu mesmo. Mas hoje tá tudo silencioso por causa da pandemia, né? Acredito que na maioria dos lugares esteja assim também. Então tá. Hoje foi um vídeo assim sobre como está sendo o seu carnaval, sobre onde você mora. Deixa aí nos comentários assim, o lugar que você mora, se você gosta do lugar onde você mora. Eu gosto, gente, da minha casa. Porque, né, meu marido com muito esforço construiu com mim, com meu filho, com nossa família. Mas eu não gosto do lugar onde eu moro. Se fosse com aquelas casas assim, com tiro de um lugar, bota no outro. Eu levava minha casinha daqui. Mas onde eu moro, eu não gosto do lugar, né? Então, gente, ó, boa noite. E até o próximo vídeo, ó. Dá pra ver aqui. Tem bastante gente na praça. Mas não tem som. Sempre tem som. Dá pra escutar daqui. E hoje não tem. Então tá, gente. Até o próximo vídeo. Talvez dia 17 eu vou fazer as receitas dos brownies que tá aí, porque
Porque é dia 18 é aniversário do meu marido. Então eu quero fazer brownie. A gente vai fazer um churrasquinho, né? Quero fazer um brownie. Vou fazer a massa do bolo. E vou ver se eu faço uns cajuzinhos. E de repente uns prestígios, uns prestígios de chocolate caseiro. Vou ver se eu consigo, se dá tempo de fazer tudo isso. Então é isso. Tchauzinho e até a próxima.